rapaziada, negada. Estamos preparando a pescaria da manhã, che. Mas que barbaridade. Já estamos arrumando as traias, che. Agora vamos colocar o caiaque em cima do troço. Na verdade, em cima do carro, che. As traias tudo jogado no chão. Mas que barbaridade. Estamos se preparando, mas que tal então, che? Bah! Gurizada que não se inscreveram no canal do Barbeiro Pescador, mas que barbaridade! Se inscreva no canal, che, pra dar uma animada nesse canal, che, fazer bombar na internet, mas que barbaridade! Mas que barbaridade, galera! O caiaque já tá em cima do carro, che, mas que barbaridade! Aí, ó. Já tá montadinho, mas que barbaridade! Só nós ir pro rio amanhã. Rio não. É só nós ir pra lagoa amanhã, che. Mas que barbaridade! Mas que barbaridade, che! Estamos saindo, che! Pra mais uma pescaria do Barbeiro Pescador. Hoje vai ter companhia. Dois amigos, vamos bora pescar. Mas que barbaridade, che! Fala galera, bom dia! Estamos indo para mais uma pescaria aí, ó. Acompanha o Barbeiro Pescador nessa pescaria agora aqui. Vamos embora, gurizada! Hoje vamos de caiaque, mas que barbaridade, che! E vamos que vamos! Quero mandar um abraço, galera, aí para os nossos amigos que estão se inscrevendo no canal do Barbeiro Pescador aí, ó. Muito obrigado para vocês, inscritos. E aqueles que não estão inscritos que vão se inscrever, muito obrigado, nos ajuda aí, dando uma força que vamos fazer mais pescaria nesse canal aí, tá dando sucesso aí. Um grande abraço pra vocês, nos vemos no rio, mas que barbaridade, gente! Ô, tá pegando já, ó? Pegou alguma coisa aí, ó? Ah, já nem chegamos, já pegou, tchê? Já pegou aqui uma traíra, peixe mata. Mas que barbaridade. Que barbaridade, galera! Estamos aqui, ó, com mais uma dupla de pescador. Um brother Toninho e o meu amigo aqui, Lei, meu parceiro Lei aqui, ó. Trouxeram a gente nessa lagoa aí, ó. E vamos ver se nós pegamos. Vamos ver se vocês ajudam a falar no... Hoje pega? Hoje vamos pegar, né? Não trouxe o bigode amarelo. Hoje eu não trouxe, mas tem um preto ali, cara. Vou colocar o bigode preto. Mas não, eu tô usando aqui, ó. Bigode natural, tchê.
Mas que vai, Vai fazer vai. cerda pra sapina. Oi? Obrigado a fazer É, cerda dá pra pra fazer. Queria desses parceiros aí, ó, novo. Toninho aqui, ó, inscrito no canal, cara. Esse é o cara, hein, gente fina, acompanha direto lá. Grande abraço pra esse amigo também aqui, esse cara aí, ó, cadê, aqui. Ó, tem que falar, mas que barbaridade, né? Mas que vai, Vamos lá, 3, 2, 1, vai lá. Mas que barbaridade, che. Um abraço e vamos ver se nós pegamos alguma coisa aí. Hoje tem que pegar. Ah, hoje nós pega. Vamos molhar o rego. Isso. O teu não é da estrada? Ah, é o meu. Acho que vai, verdade. Então vamos ver o que dá, né? Então, seguindo por ali. Vamos nos cantinhos. Ai, que medo. Se acontecer alguma coisa comigo, fala que... Manda um abraço pro pessoal. Vou mandar. Vamos ver o que dá. Aonde? Será que é bom melhor lá do que aqui? E lá, aquele lado lá. Vamos então. Alô, vamos ver se pegamos.
Mas que barbaridade, galera. Pescaria hoje não foi fácil não, gurizada. Não pegamos nada. Chegamos aqui por volta das 7 horas da manhã. Bati pra caramba. Bati em todos os cantos dessa lagoa. Mas que bosta, que merda, che, que barbaridade. Peguei uma, tchê. E a única ainda que eu peguei, não pude registrar. O celular acabou a bateria e a câmerazinha que tava na cabeça acabou a bateria também. Que merda! Mas que bosta! Como é que vão acreditar em mim, tchê? Aí por modo da sacanagem, eu ergui e ia levar embora pra mostrar, tchê, mas acabou que ela se soltou sozinha no caiaque e foi-se embora. Mas isso aí, não vamos desanimar, vamos continuar pescando aí. E o que a gente tiver de material pro canal, a gente vai postar aí. Beleza, gurizada? Um grande abraço, vou tomar minha aguinha aqui. E vamos embora aqui, ó. Meio-dia certinho. Mas que barbaridade. Amarrado. Mas que barbaridade. Se inscreva, che, no canal do Barbeiro Pescador. Mas que merda, que barbaridade. É, moçada, mas que barbaridade. Que porcaria, não peguemos nada. A lagoa é boa, a lagoa tinha que ter peixe. Mas que merda. Mas tia, vou te contar uma coisa. O que mata a pescaria esportiva é os filhos de uma puta dos caras que pescam com rede. Pesca predatória é uma merda. Cheguei aqui, tava coberto de rede pra todos os lados. Como é que vai pescar? Acabaram com os peixes. Mas que merda. Pelo amor de Deus, olha. Cadê a fiscalização, cheio? Que bosta. Esses caras são muito lazarentos. Acabaram com os peixes do rio. Que merda. Eu aqui pescar não pegamos nada. Fazer o quê? Mas que barbaridade. Vamos embora. Talvez na próxima nós pegue. Abraço. Fui.